Foi mais um dia de trabalho. Vamos entrar em... Vamos aqui entrar em casa. Ai, sai daqui. Ai, subir. Sai. Só que vai deixar ela pra ajudar ela. Não vai falar Quanto mais subir. Vamos entrar em casa. Hoje foi mais um dia de trabalho e vamos dormir. Ah, tem monstro perto, não posso dormir. Olha esses monstros. Olha. Ai, pronto. Até os monstros que estavam por perto. Deixa eu tirar minha roupa de aviões. Tirar minha roupa de piloto. E vamos guardar aqui. O chefe já botou a bagagem de amanhã aqui. Aí pronto, vamos tudo. Ai, já tá de manhã. Vamos aqui pegar nossa roupa. A chave e a bagagem de hoje. Mas eu vou levar também uma garrafinha de água e comida também. E vamos vestir a nossa roupa. Eric, vem aqui! A bagagem, garrafinha de água e comida. Pronto. Agora vamos pro trabalho. Fechar a porta. Entrar no carro. Fechar a porta do carro. E vamos pro trabalho. Já quer tirar um cochilo até 4 horas? Vou botar aqui. Já tentar dormir. Estamos aqui na cabine do piloto. Vamos entrar. Também vamos ter essas portas do meio fechadas. Vamos conseguir sentar. Vamos sentar aqui e vamos ligar o avião. Que barulho foi? Deixa eu ligar aqui o piloto automático. Asa quebrado. Nós vamos cair.
Tirou foto. E pronto, foi as peças do avião. Tá, oi. Deixa eu lá. Caí do cabine, eu acho que foi assim. Caí do cabine. Tá bom. Vamos, bora. Oi, puxa lá. Vai, Gudinho. Aí, Vai, Gudinho, te chamo. Ô, William, manda ele vai com esse daí. foi uma montanha e aí tinha uma coisa que me engoliu. Eu caí em cima daquela montanha. Eu venho até aqui e disse uma